canal, deem um joinha no vídeo, comentem, compartilhem o vídeo. Existe um sininho que você liga pra você ativar a notificação de quando tem vídeo novo. Beijo! Cheguei com os recebidos do dia. Hoje eu fiquei um pouco no Insta Stories. Mulher, vai lá acompanhar meu dia. Agora fica aqui comigo pra te mostrar os recebidos. Os novos batons da Bruna Tavares. Chegaram as novas cores. Obrigada, amiga. Essa cor linda aqui que eu vou amar. Que cor que é essa, gente? Júlia. Um nude meio acinzentado. Esse aqui meio laranjado. Esse aqui que é o Cláudia. Esse Flávia, que é um rosado. E esse aqui parece até o Mariana. Lembro Mariana, é Luciane. Amei. E eu não tô sabendo lidar muito com essa caixa. Eu tô fingindo que é uma coisa normal. Mas me parece que é a Real Techniques, Brasil! Essa caixa eu grito mesmo. Grito vocês querendo ou não querendo. A vida é curta. Os cílios não precisam ser. Não mesmo, minha filha. Isso aqui é uma prova que não. Um presente da Real Techniques pra você. Obrigada, Real Techniques Brasil. Vou mostrar tudo pra vocês. Então aqui temos Makeup Remover por Ederme. Eu recebi um desses esses dias. Essa esponjinha, que é esse diamantezinho aqui. Eu já tinha mostrado essa pra vocês. Eu tenho, mas não me acostumei muito com ela. Quero saber se veio... Ah, as minhas xixinhas pequenininhas. Eu apresentei elas no vídeo pra vocês. Num vídeo que eu já gravei aí. Que é assim, essa aqui que tem quatro é a Xuxa. E essa é a Xuxa. Eu coloquei o nome delas, tá? Então já aviso sua mãe, sua avó, sua tia, todo mundo. Que além de todas as nossas musiquinhas, agora os vídeos do YouTube tem nome com as Beauty Blenders da vida. Eu quis dizer com as esponjas da vida. Já que eu fico falando errado e são marcas diferentes, todas as minhas da Real Techniques vão ser Xuxinha e Xuxa. Xuxa maior, a laranja, que veio quatro. Oh my god. E Xuxinha. São as esponjas que têm mais textura maravilhosa da vida. Eu gosto das importadas Real Techniques e não importada Oceânica. A textura é ótima. Essa aqui vocês vão ver nos próximos vídeos, inclusive dos vídeos que eu gravei ontem, que eu usei bastante essa esponja aqui. Essa é maravilhosa também. Vamos ver o que mais que veio. Fora todos, tudo. Aí veio pincel. Eba! Esses aqui eu acho que eu não tinha ainda. Veio mais pincel Eco Tools, que são maravilhosos. Pincéis Eco Tools são macios de um tanto que vocês nem sonham. Isso aqui, ó, pra colocar, pra tirar cravinhos, que eu amo. Ai, gente, esse eu não tinha. Que chique, Brasil! Obrigada, meu técnico, estou feliz demais. Lencinho do Maquilante, por Derm também. E esse aqui, pra colocar bem abaixo dos olhos. Amei, gente, que demais isso. Marina, obrigada, meu amor. Amei receber esses snacks 100% naturais, sem glúten, sem lactose, vegano, integral, orgânico. Obrigada. Ó, gente, tem tanta coisa que a gente nem sabe o que existe. Por exemplo, isso aqui é chip de coco orgânico com abacaxi. Eu amo, tipo, desidratado. Esse aqui, ó, é grão de bico com... Depois esse aqui, ó, que é um chips orgânico de limão com toque de pimenta. Essas coisas na hora da correria ajuda a gente, dá uma boa enganada. Olha esse palitinho crocante com trigo orgânico. Vou levar tudo pra viagem agora, gente. Vou viajar durante o dia, é bom. E Neutrodina, chegou na hora certa. Primeiro que eu sou viciada em necessaire. Ou pessoa viciada em cartinha de marca e necessaire. Sou eu. Amei essa aqui, aveludada. E chegou na hora certa porque quinta-feira eu tô indo pra Maceió. De férias com a família. Passar 6 dias. E olha, chegou esse protetor solar que eu quero testar. Se Deus quiser, eu vou pegar uns dias lindos de muito sol. Esse Sun Fresh, Neutrodina Sun Fresh, é surreal. Já usei bastante no rancho final do ano. Deixa eu ver o que mais. Isso aqui. Hydro Boost, eu sei, é um water gel. É maravilhoso isso aqui, eu sei como que é. Até azulzinho, ó, quer ver? Quer ver? Branquinho com azulzinho embaixo. Ah, acertei. É um ácido hialurônico, mulher, ó. Ai, calma. É pra gente passar ao longo do dia pra poder devolver a água. Pra devolver a água perdida e etc. Ai, fica cortando esse snap, que raiva que tem pouco segundo. E um makeup remover. Eu amo.